Fala galerinha, beleza? Lei Speed de volta! E dessa vez, um pedido aí de uns amigos meus aí, né, que seguem meu canal, pedindo dessa vez gravar o Ninja Storm 3. Como vocês sabem, tô tendo esses probleminha aí da escola, né, e tal, essas provas e tal, não tem como eu trazer um jogo completo, então vou trazer a demo também mais pra conhecer o jogo, que eu nunca joguei. Então vamos ver uma partezinha do jogo, vou ver junto com vocês essa demo. E agora vocês estão perguntando, tá, mas... pô, caramba, só vai trazer esse jogo, é? Esse jogo sim ia lançar em 2013, olha o nível que eu tô chegando. É, mano, porque... eu tô com Xbox 360, né, então... dá um desconto. Nossa, tá vendo aqui, tá sacudindo aí tudo, vamos descobrir o que que tá acontecendo. Vamos ver o que que tá rolando aí. Áudio em inglês. Está pronto? Sim! Vai, vamos lá, vai. Bob Esponja já está pronto aqui. This is a story about a hero. Tá peste, véi. Boa noite. Tá porra. Coisa boa que não vai vir mesmo. Que tá vendo aí? É as nove caudas. Ah, uma das bijus. Caraca, a biju mais poderosa de todas. As nove caudas. Truly risked his life defending the village. Caraca, olha isso, mano. Olha o tamanho da força. Que isso? Ele até transportou o bagulho. Caraca, mano, Minato é foda. As nove caudas atacando. Caramba, velho. Né, você vê que o português tá certo, né? Será esquecido tudo junto. Gente, pelo amor de Deus.
É só diminuir o tamanho da letra. Mano, olha o caos que essa coisa tá fazendo. Puta que pariu. Também, né? Terceiro vocal. Agora a porra vai ficar certa. Tá. Beleza. Tá. Cara. Tá, beleza, vai. Depois quem quiser pausar o vídeo pra ler essas partes aí, pausa. Eu não vou ficar pausando não, porque você já sabe, né? O arrematamento da minha história tá muito bugado. Vou tentar acertar aqui as 9 caudas. Cara, é os seres humanos contra um bicho tamanho família. Seres humanos não, né? Ninjas, né, na verdade. Estilo ninjas. Vamos ver se dá pra acertar ela aqui. Não, não dá. E bom! Acertaram ela. Na verdade é, né? Porque o nome é Kumara, né? O nome. O nome das 9 caudas é Kumara. Ah, tá. Usar o suporte. De pesos pesados agora, hein? O cara tá chegando até a bufar, puta que pariu. Nossa senhora. Ai! Boa, cheguei bem na hora. Agora o bagulho vai ficar sério mesmo. Vai piorar agora, na verdade.
Cara, imagina que vai fazer isso aí tudo rápido com a mão, velho. Nossa. Ih, sem chance pra não ficar, sem chance. O Kumara, né? Já era. Como que chama mesmo essa Sharingan aí? Eu esqueci, mano. Esqueci o nome dessa Sharingan aí do... Que a Kumara tá. Isso é Sharingan ou... Não, é Sharingan. E não dá o que não é, e não dá pra saber. Chegou o homem mascarado. Já enfrentamos ele várias vezes. Tá vendo isso aí? Eu não sei se é Sharingan. Agora é outro nome. Inflicting injury upon me and separating me from the Nine Tails. But he will be mine for good one day. I shall rule this world. Caraca, given his tone, he's not joking around. Naruto.
cara, imagina como é que vai ser jogar esse jogo. Os caras conseguiram trazer ele pra mostrar pra vocês. Uma cauda, Gaara. Duas caudas. Três caudas. Quatro caudas. Cinco. Seis. Caraca, hein, olha. Um subtouro com um golpe. E as nove, que a gente acabou de lutar. Maneiro, bem legal. Já hora de ver como é que vai ser esse jogo. Se um tempinho aí alugar ele e ver se eu trago pra vocês completo. Trazer uma batalha ou um modo história. Maneiro, muito legal. Bom, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostaram, deixe um favorito, se inscreva no canal e compartilhe com seus amigos. Beleza? Retirando essa parte aí. Mas beleza. Um abraço e falou.